Todas as apostas em esportes. A energia flui. O time vai com tudo. A vitória está chegando. RunExpert, a vitória é sua. Fala galera, eu sou o Android Gamer, quem fala com vocês é o Robson, galera, começando mais um vídeo do canal. E manos, hoje eu trouxe pra vocês mais um novo jogo de FPS, só que aqui é um FPS mundo aberto onde você luta e foge. E o que é que isso te lembra? Escape from Tarkov. Pois então, a gente vai falar do jogo Dark Zone Breakout, o novo jogo da Tencent, que chega com a proposta de ser o Escape from Tarkov Mobile e o melhor em FPS. Então deixa o like aqui, porque eu tenho certeza que os fãs do Escape vão gostar desse jogo aqui, pelo menos se a gente levar em consideração as características que ele aparentemente vai apresentar, porque até o momento a gente tem dois jogos que tem essa pegada, que segue essa premissa, né, de ser um jogo onde você cai no mapa, tipo, não é um Battle Royale que você cai de paraquedas, você só spawna no mapa, você luta e depois você vai pra zona de fugir do mapa, né, tem outras zonas, porém apenas uma estará desbloqueada pra vocês de fato conseguirem fugir. E caso vocês consigam fugir, você leva com você tudo aquilo que você conseguiu pegar durante o seu luteamento, digamos assim, vai. Então, é um jogo no estilo do Escape from Tarkov. Só que o Badlanders, por exemplo, que foi o primeiro jogo que teve essa pegada, que eu trouxe diversas gameplays dele aqui pra vocês, ele é em terceira pessoa, depois que veio o modo primeira pessoa. O Lost Light segue a mesma ideia, é um jogo em terceira pessoa também. Por mais que ambos sejam da NetEase, e o Lost Light de fato é uma versão melhorada do Badlanders, porém, falta aí o modo primeira pessoa que até hoje a gente espera e não chegou, e até o momento a gente não sabe se vai chegar ou não, tendo em vista que um anúncio oficial dos desenvolvedores falando referente a isso ainda não foi feito. Só que esse jogo aqui, o Dark Zone Breakout, ou Breakout, seja lá como vocês queiram chamar, ele será em FPS, não vai ter isso de, ah, o jogo é em terceira pessoa e vai ter modo de primeira, não, ele vai ser em primeira pessoa, não vai ter terceira pessoa, pelo menos não é mencionado. Eles mencionam esse jogo como um jogo de FPS hardcore, onde terá obviamente um mapa pra gente lutear, da mesma forma que acontece com Escape from Tarkov, e a partir do momento que a gente conseguiu o loot adequado, que pelo menos a gente considera adequado, a gente vai poder fugir. Então o jogo vai se basear nisso, e o melhor, em primeira pessoa. Então eu acredito que pelo menos aqui, o problema no sentido de morrer pra um camper deitado em uma casa ou no meio do mar deve ser bem menor, o que já é ótimo, né? Mas voltando às características referentes a esse jogo, é dito que as armas aqui terão mais de 10 posições de acessórios, ou seja, terá como você, sei lá, modificar mira, cano, boca, pente, bunda, isso tudo, tá ligado? Até montar 10 tipos diferentes de personalizações. Então é bem interessante de ter essa quantidade toda, e dá a entender que a gente vai ter uma certa liberdade, vai, para personalizar as armas da forma que a gente bem quiser, entender e conseguir os itens, até porque a gente vai precisar lutear, nem todo item a gente consegue facilmente, alguns itens a gente vai ter que negociar através do mercado que o jogo vai ter, que é uma parada bem forte do Escape from Tarkov, do Badlanders, que é a versão mobile, do Lost Light, né, que eu já mencionei ainda no início desse vídeo. Então esse jogo aqui não poderia ser diferente, né, ele também vai ter um mercado bem forte pra galera comprar, vender e trocar equipamentos com aquela pessoa que talvez já tenha um equipamento bom o suficiente e não precisa de muito, então negociar talvez seja uma opção bem inteligente, né? E terá mais de 100 acessórios para cada tipo de arma. Por exemplo, quero alterar, sei lá, tudo da minha M4, vamos supor assim. Aí vai ter, sei lá, 10 tipos de miras, 10 tipos de cano, 10 tipos de boca, 10 tipos de laser, tá ligado? Algo do tipo, até montar mais de 100 acessórios para cada tipo de arma. Essa não é uma característica, meu Deus, que incrível, até porque o Lost Light tem isso também, então não é nada, como é que eu posso dizer, inovador, vai, por parte desse jogo aqui. É algo que até o próprio Badlanders, que é o primeiro jogo que trouxe essa ideia, pelo menos que eu
eu tô acompanhando, trouxe, né? Então, o Badlands já tinha isso, o Lost Light que veio depois já tem isso, e esse jogo, como eu já mencionei em relação às posições de acessórios e do mercado aberto, esse jogo aqui não podia fugir contra a ideia dos seus concorrentes, né? Que faz com que seus concorrentes sejam, sei lá, bons, digamos assim, vai. Outra parada que foi dito também é que terão 12 estados físicos diferentes, ou seja, o Escape from Tarkov, o Lost Light, o Badlands, eu acho que o Badlanders não muito, o Lost Light mais do que o Badlanders. Aqui, basicamente, galera, a gente vai sentir fome, a gente vai sentir dor, a gente vai sentir sede, então vão ser 12 tipos diferentes de estados. Os três que é mencionado são dor, fome e sede. E de resto vai ter outras coisas, diversos tipos de fraturas diferentes. Sei lá, vai ter um equipamento específico para cada osso da perna que eu quebrar. Não para cada osso, porém, por exemplo, se eu tiver com fome, eu vou ter que comer. Então, aparentemente, eu comendo vai fazer com que minha fome seja saciada. Não é tipo alguns jogos de sobrevivência que você tá com fome, você, sei lá, enrola uma bandagem num braço e pronto, a fome passou. Como se você tivesse absorvido a bandagem no braço e foi pro estômago e encheu, tá ligado? Aqui não vai ser assim. Da mesma forma que acontece com Lost Light, por exemplo, você tá com algum osso quebrado, você vai ter que usar a tala justamente pra consertar, digamos assim, o osso do membro que você quebrou. Então vai funcionar dessa forma, né? E vão ser totalizados aí 12 estados físicos diferentes. Como eu já mencionei, dor, fome e sede são apenas alguns desses estados físicos. Em relação ao lançamento do jogo, vai ter uma beta já agora, tá galera? No próximo dia 12 de agosto. O que é muito bom pra galera que se anima pra jogos como esse. Eu particularmente me animo. Cara, eu tava animado pro Lost Light, que é em terceira pessoa. E olha que eu tenho um preconceito contra jogos em terceira pessoa que são de tiro. Justamente porque os caras gostam de ficar em moita, ficar escondido, só olhando pela câmera da terceira pessoa, tá ligado? E em FPP não, o cara tem que dar cara de fato pra poder ver o que está acontecendo ali no mapa, na casa que ele está ou algo do tipo. Então já me interessa ainda mais do que com o próprio Lost Light pra esse jogo aqui. E olha que o Lost Light eu já sei como é que funciona. Esse jogo aqui a gente não sabe. Então a expectativa que a gente tá criando é que ele vai ser mais promissor do que o próprio Lost Light, levando em consideração que ele vai ser uma espécie de Lost Light melhorado pelo fato de ter o modo primeira pessoa. Então eu espero que ele realmente seja tudo isso, né? Que seja o Lost Light melhorado. Porque assim, o Lost Light ele é bom, porém precisa de melhorias. Em questão de desempenho, ele funciona muito bem, roda liso aqui no celular. Em questão de ideia, é muito boa, até porque não tem outro jogo que a essa altura do campeonato seja um competidor de respeito contra ele. Só que agora ele vai ter, o que me leva a crer que a NetEase não vai ficar quieta vendo a Tencent se mexer e lançar os jogos da forma que a própria NetEase quis lançar primeiro, tá ligado? Ela vai lançar atualizações, vai lançar o jogo provavelmente antes do que a Tencent, até porque com o Lost Light já é a terceira beta que tá acontecendo. Eu já trouxe todas essas três betas pra vocês, inclusive eu acho que tá até rolando atualmente a beta que eu trouxe a última gameplay. Eu acho que o servidor ainda tá aberto, então se vocês quiserem conferir mais ou menos como que esses tipos de jogos funcionam, vocês podem testar o Lost Light, que é esse jogo que talvez esteja passando de fundo pra vocês, e a partir dele, vocês vão ver como que esse Dark Zone Breakout pretende funcionar, só que em primeira pessoa. Mas é isso, galera, esse é mais um vídeo do canal, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal caso não seja inscrito. Até o próximo vídeo, valeu!